gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo, gente, aqui no meu canal. Hoje eu quero começar esse vídeo, antes de entrar no assunto desse vídeo, que vocês já sabem qual é, né? Eu quero agradecer a cada um de vocês que estão aqui, gente. Nós chegamos a 5 mil inscritos aqui no canal. Já faz acho que uns 4 anos que eu estou aqui nessa... aqui no YouTube, sabe? Eu amo de paixão o que eu faço, já teve várias vezes em que eu pensei em desistir, enfim. Tem até vídeo falando sobre isso, mas isso é algo que hoje nunca passa mais na minha cabeça, porque eu amo gravar vídeo, eu amo trazer conteúdo, eu amo pegar o celular e falar asneira, falar blá blá blá, né? E eu adoro gravar e eu tô muito contente com esses 5 mil. E agora, gente, a meta aqui do canal da Andressinha é rumo a 6 mil inscritos. Então, gente, já peço pra você, se você tá aqui, chegou aqui nesse canal pra assistir esse vídeo, se inscreva aqui no canal, tá bom? Já deixa o joinha pra nós. Aí, porque esse vídeo, gente, esse vídeo de hoje é um vídeo que vocês vêm me pedindo muito. Enfim, eu estou aqui no meu salão, como vocês estão vendo. Estou com o ventilador ligado, gente. Eu liguei o ar também, porque nós estamos com calor de 41 graus aqui na minha cidade. E aqui no salão, esse horário, pega muito sol na parede. Então, esquenta muito aqui. Aí, eu liguei o ar um pouco para poder dar uma refrigerada no ambiente, sabe? E deixei o ventilador ligado, senão eu não consigo gravar aqui, gente, porque tá muito quente mesmo. Então, bora lá, gente, esse vídeo é um vídeo que vocês já me pediram, sabe? Sobre preço, como eu coloco preço, como eu colocava preço nos meus cachorro quente, né? Como faz pra você ter uma noção. Então, como você vai precificar o seu cachorro quente? E eu vou trazer dicas, lembrando que, gente, eu vendia cachorro-quente aqui na frente de casa, atrás dessa porta, e vendi cachorro-quente também na beira da praia. Se você não conhece toda essa trajetória da Andressinha, tem uma playlist só com a aventura do hot dog da Andressinha aqui no canal. E se você não sabe, se tá chegando agora, eu não vendo mais cachorro-quente. Também tem um vídeo aqui no canal onde eu conto tudo isso, o porquê que eu parei, enfim. Gente, eu fiz minhas unhas hoje, mudando o assunto, olha aqui. Ah, eu fiz aquele modelo tie-dye. Ai, adorei. Ficou chique de doer. Então, bora lá, gente. Ó, primeira coisa, eu vou falar sobre a minha venda de cachorro-quente aqui na porta da minha casa. Porque são ambientes diferentes e são preços diferentes. Então, vou começar com a venda da porta da minha casa. Aqui na minha cidade, gente, eu comprava o pão menor. Que aqui eles têm o pão mini, o pão médio e o pão grande de cachorro-quente, que é aquele pão tradicional do tamanho normal. Eu comprava o pão médio, que é esse pão médio, ele dá a salsicha da Perdigão certinho dentro dele. Não sobra nem falta. O pão grande, ele ainda faltava um tanto assim de salsicha, vamos supor, né? Então eu comprava o pão médio até para poder vender mais barato. Gente, aqui na minha cidade, o pão, esse pão custava um real, isso. E eu comprava o pão e o que que eu colocava no meu cachorro quente? Milho, ervilha, batata palha, farofa, ketchup, maionese, mostarda, salsicha, perdigão e o molho. Aí, antes de você precificar o preço do seu cachorro quente, você vai pegar um caderninho e você vai colocar naquele caderninho o que você coloca, o que vai no seu cachorro quente, porque eu já vi comentários de vocês aqui, gente, falando que vocês, que aí onde vocês moram vai purê de batata. Aqui onde eu moro não tem. Eu mesmo não colocava. Então, tudo isso vocês têm que colocar. Então, vamos lá. Aí você vai colocar o preço do milho, da ervilha, da salsicha, o preço do pão. Colocou o preço de tudo, né, que você usa. Agora você vai colocar o tempo que você leva cortando um tomate, fazendo um molho, preparando, limpando, lavando as vasilhinhas, deixando tudo organizadinho, limpando seu carrinho, colocando pra fora, arrumando. Se é fora, se não é na calçada da sua casa, é longe. Quanto tempo você leva fazendo tudo isso? Você vai fazer mais ou menos uma anotação, tudo no caderno. E aí, gente, vocês vão somar e vocês vão pôr o preço do seu cachorro quente. É claro que se a base do cachorro quente na sua cidade é de 10 a 15 reais, você não vai pôr 20. Até porque você tá começando e você quer ganhar clientes, você quer conquistar as pessoas para pro seu estabelecimento, né, pro seu carrinho,
para que eles começam a comer só do seu cachorro quente. Então você vai pensar naquele preço bom, que você não vai sair no prejuízo, que você vai conseguir manter as suas despesas e você também vai tirar o seu lucro, né? Então tudo isso, gente, vocês vão cobrar do seu cliente, daquela pessoa que tá ali comendo o cachorro quente. Aqui eu cobrava R$ 6, gente. Eu comecei a vender o cachorro quente a R$ 6. Era muito barato, mas mesmo assim eu tinha lucro. Por que eu comecei a vender a R$ 6? Porque, gente, eu queria conquistar os clientes. Aqui onde eu moro, o fluxo de gente é muito pouco, não tem movimento. Eu dependia da divulgação da internet para as pessoas poderem vir aqui comer o meu hot dog da Andressinha. Então, eu fiz esse preço barato para poder chamar a atenção das pessoas. E aí, depois eu passei a vender a R$ 8. Mesmo assim, eu ainda vendia barato. Mas mesmo assim, eu quis continuar, porque eu, igual eu falei, aqui não tem movimento, aqui era bem parado. Então, eu precisava fazer meu nome, né? Então, gente, lembrando, né? Isso daí é se você for vender na porta da sua casa, se você for vender na esquina, enfim, num bairro. Você vai precificar dessa forma que eu falei para vocês. Então, vocês, assim, gente, não façam muito barato também. Valorize o seu cachorro quente, porque lembrando que não é só os ingredientes, é o amor, é o carinho, é a dedicação, é o tempo que você gasta preparando tudo isso com amor, porque você ama fazer isso. Então, tudo isso tem um preço, gente. E quem paga não é você, é o cliente, tá? Então, bora agora pra praia. Gente, são totalmente diferentes, sabe? Um ambiente do outro. E por incrível que pareça, os ingredientes de lá da praia era bem mais barato que aqui na minha cidade. O pão de lá, gente, ele saía em torno de 60 centavos. Era 52, 54, no máximo 60 centavos cada pão. Então era muito. E fora que o pão era gigante. Quem já viu o vídeo? Quem já viu o vídeo de eu montando cachorro quente lá na praia, viu o tamanho do pão? Eu colocava duas salsichas. O preço do cachorro quente que eu cobrava na beira da praia era R$ 12. Aí, Andressa, R$ 12 o cachorro quente? Gente, eu ainda achava barato, porque olha, você já foi na beira da praia? Uma água, você compra uma água no mercado, você paga R$ 2,50. Na beira da praia, você paga de R$ 5 a R$ 6. Então, tudo é mais caro, gente. É, as pessoas que vão para beira de praia, final de ano, elas assim, não estão preocupadas no valor que ela vai pagar naquilo de comer, porque elas já sabem que elas vão gastar, que tudo é caro. Não é o meu caso, tá, gente? Porque eu sou pechincheira. Então, você tem que pensar assim: nossa, eu vou lucrar, né? Porque beira de praia, você tem hora para começar, mas você não tem hora para terminar. E vocês viram, quem acompanhou, viu que eu virava à noite, gente. Eu amanheci o dia. Tinha dias ali na beira da praia, principalmente na virada do ano. Então, você tem que colocar tudo isso em cima. Então, tem que dar um lucro legal. E, gente, milho, ervilha, farofa, o pão, tudo lá era mais barato. Então, o meu lucro era bem maior do que aqui. Porque aqui na minha cidade, por incrível que pareça, o pão é caro, milho, ervilha, tudo é mais caro. E lá não, lá era mais barato para comprar. E eu colocava duas salsichas. Por que, Andressinha, você colocava duas salsichas, gente, para chamar a atenção do cliente? Porque a maioria das pessoas, quando eles vão comer um cachorro quente, é porque eles estão com fome. Então você coloca hot dog com duas salsichas, o olho da pessoa brilha. Porque, gente, não é por nada não, nós brasileiros somos gulosos. Então, o olho da pessoa já brilhava. Então ali, tipo, né? Aí já ia lá direto. Então eu também colocava as mesmas coisas: milho, ervilha, farofa, batata palha. Só que na diferença era que era duas salsichas. Então ficava aquele pãozão grandão. E eu caprichava, gente, no ketchup, na mostarda e na maionese. Capricha na hora de fazer seu cachorro quente. Não tenha dó, sabe? Economize. É claro, você não vai desperdiçar. Mas assim, faça de um jeito para cliente assim chegar a brilhar o olho a hora que ela vê o seu lanche, sabe? Porque isso vai fazer toda a diferença, tá, gente? Não mude. Ai, nossa, tá dando muito movimento. Vou comprar uma salsicha mais barata, ninguém vai perceber. Vai sim, vai perceber. Das 10 pessoas que forem comer, você pode ter certeza que três delas não voltam mais, porque você mudou a salsicha. Então não façam isso, gente. Use produtos de qualidade. Mesmo que você pague 10, 20 centavos mais caro, não vai faltar para você, não vai tirar do seu lucro. Você vai ganhar na qualidade e
Aqui, ó, a melhor divulgação é a boca do seu cliente, porque ele vai divulgar para todo mundo do seu cachorro quente. Então, lá na praia, gente, eu fiz uma base. Eu coloquei R$12 o cachorro quente. Eu lembro que na época meu pai falava assim: abaixa esse cachorro quente, que tá caro. Eu falei: não vou baixar, vou pôr R$12. R$10 um cachorro quente. Lá na minha cidade onde eu moro é R$10, R$11. Aqui, um cachorro quente. Eu falei: eu vou colocar R$10, R$12. Gente, e vocês viram, eu vendia todos os meus lanches. Graças a Deus, era um sucesso de venda. As pessoas que comiam num dia, no outro dia voltavam pra procurar. E traziam os parentes, traziam os amigos. Ai, vamos lá no cachorro quente. Aí eles já vinham e era 5 horas. Se eu não tivesse montado meu carrinho, já tinha gente lá perguntando cadê o cachorro quente. Pra esse vídeo, gente, não ficar muito longo, e pra você pôr preço no seu cachorro quente, faz desse jeito que eu tô falando. Senta, pega um papelzinho, anota tudo que você vai fazer. Aí eu vou limpar, eu vou lavar, eu vou usar detergente, eu vou usar esponjinha de lavar louça, eu uso água pra lavar, eu uso tudo. Você coloca, tipo assim, você coloca assim, 50 centavos de água, você coloca 10 centavos de detergente, você faz uma noção. Aí assim você consegue ter uma ideia, sabe, de quanto você tá gastando e quanto você vai colocar. E lembrando, gente, cachorro quente, ele dá lucro de 150% a 200%, tá? Olha, ele dá um lucro legal. No começo você não vê o lucro entrando, porque você investe. Então você só vê aquilo que você investiu. Você não consegue ver o lucro, mas é assim mesmo. Você só não pode desistir. No começo tudo é difícil, gente. No primeiro dia você vai ter 10 clientes na sua inauguração, no outro dia você vai ter 2. Não é porque as pessoas não gostaram do seu cachorro quente, é porque você está começando. Então você tem que ver que não é que eles, as pessoas que vieram na inauguração não veio hoje, não quer dizer que eles não gostaram. Você está começando ainda, ninguém te conhece. As pessoas estão começando a te conhecer. E não desista. Faça propaganda, tire foto. Faça com amor e com carinho. Atenda suas clientes assim, alegre, sorrindo, sabe? Mostra pra ela o quanto você ama fazer aquele cachorro quente que ela tá indo ali comprar. Que pode ter certeza que isso daí, gente, já é um lucro. Vocês não têm ideia. Isso aí já é um lucro. Porque faz muita diferença na hora de você vender, na hora de você divulgar o seu produto, tá? Gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham entendido. Eu espero que eu possa ter explicado de uma forma melhor. Ah, e outra coisa que eu já tinha até esquecido. Eu tô gravando rápido, gente, porque eu tenho cliente daqui a pouco. O que que acontece? Vocês têm que ver o lugar. Aqui onde eu moro, não tinha como eu cobrar R$12 num cachorro quente. Por quê? Porque... ai, eu achei que era cliente. Não tinha como eu cobrar R$12, porque aqui não tem movimento. Na praia, gente, o fluxo de gente é maior, o movimento é maior, o lugar é melhor, o ponto é ideal. Então você pode sim colocar um preço a mais. Hoje em dia, se você colocar um cachorro quente na beira da praia a R$14, você vai vender, gente, porque tudo subiu. A farinha de trigo subiu, subiu tudo. Então você vai lá comprar um milho que custava R$1,50, hoje você vai pagar R$2,20. Então você pode vender o seu cachorro quente a R$14, que você vai vender tranquilo, principalmente se você colocar 2 salsichas, tá? Então é isso, gente. Pense bem, não faça as coisas de qualquer jeito, sabe? Tipo, ah, eu vou comprar do pão mais barato, vou vender a R$10 e tal. Não, faça tudo com carinho, pesquise preços, sabe? Faça devagar, não tenha pressa. Faça com amor, tudo limpinho, bonitinho, fresquinho. Aí eu vou abrir 5 latas de milho, porque hoje vai vender. Porque cada dia é um dia novo. A gente nunca sabe. Às vezes a gente acha assim que no sábado vai dar muito movimento. O que te dá movimento é na segunda. Então, tipo assim, abra 2 latas de milho, espera. Quando estiver acabando, você vai lá, abre mais uma. Pra quê? Pra você ter sempre aquele produto fresquinho pra oferecer pro seu cliente. E você também não ter desperdício, né? Porque ainda mais com esse calor, gente, as coisas estragam muito rápido. Então, é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostarem, se inscreva no canal, tá bom? Compartilha. Um beijo no coração de todos vocês. Tchau, gente. E até o próximo vídeo.